Zoe! Obrigada pela ajuda. Somos uma bela equipe. Muito bem. Obrigado. Eu devo uma a vocês. Me salvaram de novo. Desintegrador Ferrex! Golpe combo, rei! Vírus eliminado. Muito bem, equipe. Eu fico aliviada. Que todos estejam bem. Comandante, nós não estamos namorando. Não concordamos com a regra, mas não vamos quebrá-la se isso prejudicar a equipe. Acredito em você, Nate. Eu vi como os dois lutaram juntos hoje. E agora eu entendi que são uma boa equipe por causa das suas relações. E não sem elas. Eu não mudo as regras com frequência. Mas quando mudo, preciso ter uma boa razão. Isso significa... Isso mesmo, Aço. A regra já era, como vocês dizem. É! Eu consegui! Vocês podem ficar juntos! Então, quer ver um filme hoje à noite? Afirmativo. É o encontro. Pai, você tá bem? Não, eu tô bem. Tô bem. Pai! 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 Fique longe de mim! Pai! Não! Eu não sou seu pai! Prefeito já era. É melhor esquecerem dele. Vocês podem ter descoberto o meu segredo. Mas em breve, a rede de morfagem será minha! O Ivox e o meu pai estão no mesmo corpo.